Dragão by Night, além do Clube das Mulheres. Olha, a gente teve o show. Todo mundo que tava aqui curtiu ela, Patrícia Borges e banda, que tá aqui comigo do ladinho aqui. Tudo bem, Patrícia? Tudo ótimo. Tô muito feliz de estar aqui de novo. Sempre que eu venho aqui é um prazer assim imenso. As pessoas de Moarama são muito receptivas. Adoro. Olha só, todo mundo praticamente dançou, vibrou com você. Demais. Obrigada, eu fico contente. Meu prazer, na verdade, é fazer pro público. Se eles não gostarem, cara, aí pra mim tá perdido. Eu tô perdida. Sério mesmo, eu adoro, adoro poder fazer e ver a satisfação. Cara, é muito legal você pegar e fazer um show, igual a gente tá fazendo aqui com a galera. A galera vai pedindo música, aí a gente vai e se diverte junto e troca figurinha. Às vezes teve música que eu fiz aqui que eu nem sabia cantar direito, eu tinha letra ali, eu fui lá e ó, bati o improviso, lógico. Mas que improviso, hein? Que isso. Além da voz maravilhosa, que realmente temos que dizer que a voz é maravilhosa, dessa brasiliense, né? Você já tem uma história aqui no Sucão que o Mércio adora você. Ele elogia você demais. Ele falou: Dominique, você não pode perder uma entrevista com a Patrícia. Eu falei: ô, Mércio, não é só porque é o Clube das Mulheres que a gente vai fazer a cobertura hoje, mas também pela Patrícia, que há muito tempo queria fazer entrevista com você. Agradeço muito, viu? Gosto muito do Mércio, gosto dessa casa. Já há anos a gente toca aqui. É, e gosto das pessoas, eu criei uma história de amizade com as pessoas que vêm aqui. Isso pra mim é muito mais importante do que até o próprio fato de cantar. Que é muito gratificante você saber que as pessoas, elas gostam de você, não só como cantor, entendeu? Mas como uma figura que faz parte da vida delas. Isso pra mim é muito importante. É demais. Esse contato que você tem com o público, eu acho que aqui o Sucão by Night é uma casa pra você. Ah, com certeza é. É uma parte da minha família. Thank you.
No woman cries.